E aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Moviola Quebrada. Como foi seu carnaval? Tudo bem? Curtiu legal? Se preveniu? E no vídeo de hoje eu vou falar sobre o filme Por Lugares Incríveis, novo filme da Netflix que tá fazendo algum sucesso. O filme estreou tem 2 dias, eu acho, e caramba, já tá no top 1, segundo a própria Netflix, aqui no Brasil. Mas antes de falar sobre o filme, não se esqueça, se inscreva aqui no canal, ative as notificações para que toda vez que sair um vídeo novo você receba em primeira mão. E já deixa seu like, porque ajuda muita gente aqui para a divulgação desse vídeo, para propagação da mensagem do Moviola Quebrada, beleza? Por que é importante isso? Eu percebi que 80% das pessoas que passam por aqui, assistem os últimos vídeos, por exemplo, não se inscreve. Galera, se inscreve, é importante, não custa nada, não dói nada, é rápido, é só clicar um botãozinho lá e pronto, você tá inscrito. Por Lugares Incríveis é um filme baseado num livro de Jennifer Niven, que escreve aqui o roteiro desse filme também. O filme é protagonizado pela Elle Fanning, como vocês preferirem. E é uma atriz, cara, que eu gosto bastante, né? Eu acho até mais talentosa do que a irmã dela, a Dakota Fanning, que tem um sucesso, melhor, é mais vista por aí em outros filmes, né? É mais ou menos aquilo que rola com o Mark Wahlberg e o Donnie Wahlberg. Eu sempre achei o Donnie Wahlberg mais talentoso do que o Mark, apesar de gostar do Mark Wahlberg também. Enfim, não é sobre Mark Wahlberg, Donnie Wahlberg que eu tô falando, é sobre este filme muito bonitinho da Netflix. É um filme fofo, é muito fofo. Eu adorei, achei o filme bem legal. As menininhas adolescentes aí vão suspirar por horas a fio por esse filme, porque é um filme romântico, é um filme bacana, é um filme que mostra o importante de você estender a mão, sabe, pra uma pessoa que tá passando por uma dificuldade. E hoje, conforme tá crescendo muito, infelizmente, casos de depressão na adolescência, né? E a depressão é uma doença silenciosa, né, cara? É uma doença que a gente não vê chegar e para diagnosticar é complicado. Não que a Violet, que é personagem da Elle Fanning, ela tenha depressão. Não chega a ser isso. Ela tá muito triste, tá passando por um momento muito difícil por causa da perda da irmã dela, né? Que era uma pessoa muito próxima a ela, uma grande amiga, além de irmã, né? E elas tinham um site juntas, faziam tudo juntas, enfim. Ela amava muito a irmã. Então, depois da perda dela, que é a irmã mais velha, depois dessa perda, ela fica bem fechada pro mundo, assim, sabe? Mas, aparentemente, antes da perda da irmã, ela era uma menina mais alegre e tal. E aí você consegue notar, né, que há alguma coisa de errado, mas muitas das vezes a gente acaba não notando, né? De repente tem uma pessoa do teu lado que tá com depressão, a gente não sabe. E o filme mais ou menos mostra a importância de você estender a mão. E quem estende a mão para Violet é o Theodore Finch, interpretado pelo Justice Smith. É um garoto que também tem alguns problemas, né? O filme coloca isso mais pra frente, tá no trailer que ele tem um problema com a agressividade e tudo, mas eu acho até melhor não mencionar, porque algumas pessoas são sensíveis a spoiler. Eu sei que eu sou sensível a spoiler, então eu acho melhor você ir descobrindo conforme assiste o filme. Então o Justice, aliás, o Theodore, ele estende a mão a Violet quando vê ela tentando cometer um suicídio. A princípio, ele imagina que ela tá tentando cometer um suicídio, mas a frente revela que não, porque ali ia fazer o aniversário da morte da irmã, ela tava ali lembrando, porque foi naquele mesmo local onde aconteceu o acidente de carro que matou a irmã da Violet, cuja Violet também estava presente no carro que se acidentou. O Theodore aproveita um projeto que o professor, que um dos professores deles passam para a turma, para poder se aproximar ainda mais da Violet. E os dois acabam, é claro, está no trailer, não é nenhum spoiler, se envolvendo romanticamente. Eu gostei, como eu falei anteriormente, eu achei o filme bem legal. Não só pelas atuações dos dois, que são muito bons, mas também por alguns detalhes técnicos bem bacanas. Por exemplo, a fotografia. Toda vez que tem a oportunidade, a fotografia joga uma luz azul sobre a Violet, que para mostrar a sua tristeza, uma cor mais quente, assim, voltada para o Theodore. Não só para dar aquele calor humano que ela está precisando para poder sair dessa situação, mas também pela raiva interna que o próprio Theodore tem. E é legal também a forma com que as cores são usadas de maneira diferente para
trazer emoções diferentes. Por exemplo, na direção de arte, quando a gente vê o quarto do Theodore, ele tá pintado com as suas paredes de vermelho, né? De novo, a agressão, a raiva que ele sente interna, isso quando você vê o filme você vai descobrir o que que rola. E tem um momento onde ele pinta o quarto, começa a pintar o quarto de azul, né? Nesse contexto da interpretação das cores, né? Da cromoterapia, a cor azul, ela vai simbolizar uma serenidade, tranquilidade, algo que ele busca, né? Essa serenidade, tranquilidade, paz. Mas também, voltando para um outro quarto, o quarto da Violet, ele não é todo de azul, ele tem cores quentes. Isso mostra que a menina tá passando tá num momento triste, mas que esse momento pode ser passageiro. Claro que, se não for algo acompanhado, se não for algo tratado, isso pode sim gerar uma coisa muito permanente, muito dolorosa. Mas a direção de arte quer nos dizer o seguinte, que a personalidade dela não se define pela tristeza, e sim pela alegria. Enfim, é um trabalho que eu gostei bastante, tanto da direção de arte quanto da fotografia, ao trazer de formas diferentes, interpretações diferentes sobre uma mesma cor, ou mostrando mais sobre a personalidade dos personagens. Em termos de direção, o diretor de filme, Jesus, eu esqueci o nome do sujeito, mas tá aqui escrito na tela como sempre. Eu gosto muito dessa direção, é uma direção que não chama muita atenção pra si e não precisava, né? Tem muito diretor que não resiste a botar uma coisa só pra botar algo. Olha como eu sou um bom diretor, eu fiz isso aqui. Mas é um filme que não precisa de tanto floreio, é um filme que mostra bem, acompanha a trajetória dos dois, né? Tem uma emoção na medida certa, não chega a ser um melodrama até os seus minutos finais. Eu gostei do filme da maior parte do tempo, só que quando chega o final, o filme começa a derrapar. Eu entendo que é uma obra conhecida, que é uma obra famosa, que muita gente é fã dessa obra, mas, porém, entretanto, eu acho que o que acontece no final é uma coisa muito clichê. Muito clichê no sentido daqueles filmes de dois personagens com problemas que se unem romanticamente, enfim. E acontece o que acontece no final. E só de dizer isso, eu acho que eu posso ter dado spoiler do final, que pra bom entendedor, meia palavra basta. Eu realmente não quero dar spoiler desse filme, mas eu achei que o final tava querendo espremer umas lagrimazinhas ali, acho que o filme não precisava disso. Tá? Com exceção dos últimos minutinhos, sabe? Um discurso que a Violet faz, lendo um artigo que ela escreveu, que eu achei muito bonito que ela escreveu, o final do filme dá um sentimento de esperança, não à toa, Violet veste verde, a cor da esperança, nos últimos minutos do filme. Eu gostei de Por Lugares Incríveis, cara, é um filme que eu recomendo que você assista. Você que gosta de filmes românticos e está procurando um filme desse tipo, olha aí, Por Lugares Incríveis é o filme pra você, beleza? Galera, muito obrigado por ter ficado até o final desse vídeo. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal, que é muito importante pra gente, tá bom? Deixa as suas notificações ativadas também, porque aí você recebe os vídeos novos toda vez que sai aqui no canal, beleza? Muito obrigado, galera. Até a próxima e tchau.